e a jogada do Diego Gonçalves explica muito. Desce o Marcelinho, é a vez do Confiança, cruzamento por baixo, se atira na bola Mezenga, Guilherme evita. Posse da bola, o Botafogo. Mezenga toca no chão. Buscando a descida do Marco Antônio, que coloca por dentro para o Pedro Castro. Matheus já passou, abertura para o Felipe Ferreira. Tira essa bola, é o Mezenga. Importante para cada lado. Jonathan acelera por dentro, tenta a passagem. Uma sobra para o Mezenga. E aí, na sequência, falta em cima do Abuda. O Matheus, ó, brigando, Velasco entregou pro Lustosa, abriu o Iago, tentou na frente, antecipou bem o Lucas Mezenga, deu de novo. Contra o Jonathan ele não consegue. Ele tá parando no Jonathan. Mas subiu de cabeça o Mezenga. Briga com o Matheus Nascimento. Se adiantou e fica com a posse de bola o zagueiro do Nova. Rafinha.